Se anima, guardião. Ainda não dá para dizer que a Legião da Sombra está nas últimas, mas a gente está progredindo. Eu queria perguntar, o que acha desse negócio de guarda da rainha? Tudo que mudou para mim foi que o corvo se curvou e perguntou se devia me chamar de Lady Amanda de Holiday. Falei para ele me chamar do que quiser. Pelo menos ele finalmente reconhece a minha autoridade nata. Enfim, eu estou gostando do ritmo das coisas ultimamente. Atravessar planos mágicos para entrar numa nave da Legião da Sombra sem ser convidado é o tipo de coisa que o Cade teria gostado. Chega de conversa. Vamos voltar para o trabalho. Guardiã, ainda bem que eu consegui te contatar. O Mitrax e a Amanda estão em patrulha e pediram uma ajuda. Pelo jeito, eles detectaram outro pedido de socorro e a base está lotada de membros da Legião da Sombra. Fico surpreso que tenham nos avisado. Acho que a situação é pior do que deram a entender. Normalmente, eles sabem se cuidar muito bem. Estou te enviando o sinal deles. Vá até lá e ofereça uma ajuda, pode ser? Nosso equipamento detectou um pedido de socorro vindo de uma prisão que fica lá na ZME. Pode ser um grupo de prisioneiros. O Mitrax e eu queremos libertá-los. Eu posso sabotar a segurança, mas vamos precisar de uma rota de fuga. É aí que você entra em jogo. Elimine todos os inimigos para podermos escoltar os prisioneiros. E não envolva o seu quartal. O sinal dele alertará nossos inimigos. Tudo certinho? Então vamos lá resgatar o nosso pessoal.
você não pode vencer. Você não conseguirá nos amedrontar, Hermes, pois a luz proverá. Se abandonar esses prisioneiros, você viverá para rever sua grande máquina. Se persistir nessa missão, você morrerá. Falada de naves é uma criada da voz na treva. Mas o que ela diz não é mentira. Talvez haja algo aqui que ainda não estamos conseguindo enxergar. Sempre tem alguma coisa. Eu que não vou abandonar o nosso povo. Então estou com você. Zona de aterrissagem, guardiã. Vamos entrar pelo teto. O plano não era esse, Amanda Holliday. Tem certeza de que essa nave passa ali? Só tem um jeito de descobrir. O Aranha odiava quando fazia coisas assim. Agora, eu entendo por quê. E entramos. Você paga a próxima rodada, Litrax. Encontra do outro lado. Thank you.
estou invadindo a rede de segurança. Localizarei os prisioneiros em breve. Eita, guardiã! Tem um bicho grande chegando. Distrai ele enquanto o Mitrax está ocupado. Energia dos possuídos está bem forte. Parece que ainda não acabou. É uma tática desesperada. Você está perto da vitória, guardiã. A gente estaria em apoio sem a sua ajuda. Já localizei os prisioneiros. Estamos quase prontos para o resgate. Beleza. Assim que a guardiã liberar a escotilha, a gente vai tirar todo mundo daqui. Aqui. Tá em posição? Localizei os prisioneiros. Deixa comigo.
estamos seguros. É só isso que importa. Te avisei. Cadê a Amanda? Amanda, responda. Amanda. Está ouvindo? Bravura, sacrifício, devoção, bravura, sacrifício. Guardião, Zavala está desolado e Mithrax está se recuperando na enfermaria. Como pretende proceder agora? Temos que nos reorganizar. Enterrar Amanda e eliminar os assassinos dela. Eles estarão à sua espera. Ótimo. Pense com a cabeça, não com o coração. O pesar dá maus conselhos. E os seus são melhores? Providencie o funeral da Amanda. A guardiã e eu vamos cuidar do resto agora. Se é o que deseja. É sim. Sei que você também quer. Vingança. Você será a primeira a saber quando chegar a hora. Você sabe que já vivi por muitos séculos a fio, guardião. Embora ainda seja dolorosa, a morte virou um ritual bem familiar para mim. Ela se tornou mais fácil de suportar. Mas ver o pesar na expressão de tantos ao meu redor, Zavala, meu irmão, é diferente. Todos nós que conhecemos Amanda sentiremos muito a falta dela. A tristeza ocupará um espaço onde antes havia uma amiga. Então, ainda que isso não alivie o fardo, vamos carregar essa dor juntos. E quando você erguer os olhos, que veja apenas
rostos solidários. Preciso me concentrar na guarda da rainha agora. Quando chegar a hora de revidar, temos que ser fortes. Fortes como Amanda Holliday. Precisava ter morrido. Se eu tivesse escutado o alerta de Hermes... Muitos outros teriam morrido. Amanda sabia disso e você também. Seu dever não era protegê-la. Sei que isso é verdade. Mas essa perda foi uma falha minha. Não, Miss Draxkill. Você está desonrando a memória de Holliday. Não é a minha intenção. Ela se sacrificou para que eu pudesse viver. É uma grande culpa. A morte dela não foi sacrifício. Ela morreu pelas próprias convicções, não pelas nossas. Amanda não pôde nem quis ser persuadida a agir de outra forma. Foi a escolha dela. E temos que nos lembrar disso com respeito. A morte dela traz um vazio. O comandante Zavala, do Corvo, eles sentem muito a perda dela. Holliday não morreu pelo seu luto. A Imperatriz é... indelicada. Essa é a forma que ela tem de lidar e esta é a minha. Como líderes, sofremos perdas até demais. Não lhe direi para não lamentar. Carregue a sua dor, Miss Rax, mas abandone sua culpa. Deixe a memória dela inspirar. Deixe a convicção dela iluminar nosso caminho. Belas palavras, rainha dos despertos. Nós, cabais, entalhamos as presas com nossas vitórias, que são contadas em nossos ritos fúnebres. As vitórias de Holliday serão lembradas para sempre.